é que o pessoal do 7º Batalhão conseguiu recapturar dois foragidos da justiça que estavam em que situação, capitão? Pois bem, foi o Tático novamente em menos de uma hora. Primeiro, o Tático recebeu uma denúncia no Jardim Nova Esperança, o setor Nova Esperança da região noroeste, de um tráfico de drogas. Eles foram até o local, o indivíduo que estava lá sob acusação do tráfico de drogas, na verdade, ele não tinha droga, mas ele era foragido da justiça por tráfico de drogas, né? E, posterior a isso, o Tático, retornando da central de flagrantes, encontra em abordagem um outro foragido da justiça, que também tem passagem 3 vezes por receptação e 1 por roubo. E ele chegou a confessar para o Tático que iria se entregar momentos ou dias depois da abordagem do Tático. Mas ambos foram levados novamente para o regime semiaberto, para o sistema prisional, à disposição da justiça. Isso serve do quê? De lição. As pessoas cometem os crimes e saem para um regime semiaberto ou aberto, porque a justiça vê neles uma possibilidade de reabilitação, dele ser reinserido na sociedade, para conseguir um emprego, ter uma boa conduta e ser bem visto pela sociedade. E não para ele cometer um novo crime. Nós fazemos nosso papel. E esse rapaz que muitas vezes vai estar lá na frente, tranquilo, com a família, com a vida organizada, vai pagar pelos crimes cometidos no passado. E nós estamos aqui para atender a população. Graças a Deus vocês não desestimulam, né? Não ficam desestimulados, porque já pensou, prende a pessoa várias vezes, a pessoa é colocada em liberdade várias vezes e volta para o mundo do crime, né? Ou seja, a pessoa errou uma vez, você pode, a pessoa não tinha conhecimento, a pessoa entrou nessa de gaiata, aquela coisa toda, mas errar 1, 2, 3, 4, 5, aí, meu amigo, já é o crime no DNA mesmo, né? Capitão Alexandre Torres, né? Muito obrigado, parabéns pelo trabalho, um abraço a toda a equipe do 7º Batalhão. Eu que agradeço, estamos à disposição 7º Batalhão, um bom trabalho.